E salve, salve família, beleza pura, bom dia, boa tarde, boa noite para você que caiu de paraquedas aqui nesse vídeo. Bugas na voz, passando aqui para convidar vocês que não estão inscritos ainda aqui no canal, se inscreverem, porque aqui tem coreografia nova toda semana para vocês. Beleza pura, tá dado o recado, bora pro vídeo, bora dançar. Lo mejor que suena ahora, pero esta vez no sé qué tiene cuando me mira, pero se nota cuando suspira, que se pone loca y delira al mirarme a mí. Quiere venir pero sus amigas la dejan sola cuando vacila. Quiero ver cómo esto se termina, yo ya la advertí.